mais um vídeo no canal. E quanto tempo a gente não vem aqui falar dos meses do Gabriel, gente? Uh-huh. A gente falou com 4 meses, quando ele completou 4 meses. Ele tá com 8 meses agora. E agora ele completou 8 meses. Eu vou fazer um resumão dos 4 aos 8 meses, que daí fica melhor assim. E aconteceram muitas coisas diferentes dos 4 pro 8. Eu quero falar um negócio. Dos 4 pro 8. A gente vai fazer um resumão de tudo, gente. Assim, ó. Ele, de lá dos 4 até os 8, ainda continua chorando um pouquinho pra sair do banho. Aham, uhum, ele continua. Continua. Só um pouquinho. Mas diminuiu muito. Aham. Uhum. Com 5 pra 6 meses, ele começou a sentar sem apoio. Mas ele ainda não senta assim e fica paradinho. O que ele faz? Como é que ele faz quando ele senta? Ele tá sentado. Daqui a pouco ele faz como? Ele quer pegar uma coisa. Tipo isso. Ele aprendeu a... bater palma. E dá tchau, Gabriel. Dá tchau. Ai, que lindo. Ele aprendeu a dar tchau e bater palmas agora. Nos 7 meses, né? Ah, ele também aprendeu a gostar de carro e moto. Ele não pode ver o carro passar porque ele fica doidinho. Ele brincou na areia, de verdade. Ele aprendeu a pular. Ele gosta muito de pular. Ele come super bem, ele come... A gente começou a introdução alimentar com 6 meses. Aí ele começou assim, uma semana, ele comeu só de manhãzinha a fruta dele e mamava. Só. De tarde, depois de uma semana, ele começou a... Eita, quem soltou o pulo? Gabriel, você soltou o pulo! Você soltou o pulo. Fiquei com vergonha, gente. Primeiro pau ouvido, Gabriel. Ele daí, depois, na próxima semana, ele comia a fruta e almoço. Depois ele começou a comer fruta, almoço e fruta de tarde. E depois na outra, fruta, almoço, fruta de tarde e janta. E agora ele come o prato, come o talher. Ele é louco. Bicho é uma draga. E ele continua mamando no peito. Parabéns, mamãe. Gente, olha só, eu tenho que falar. Se vocês voltarem aí no meu vídeo do primeiro mês, eu chorei, falei que eu achei que eu não iria conseguir. E nós chegamos até 8 meses, nós somos muito vitoriosos, gente. Valeu a pena esperar. Onde que nós chegamos? Valeu a pena esperar. Ele gosta de uma fruta, ó. Outra? Sacudir e gosta. Nasceu dente nele. Olha. Tem uma aqui em cima também, ó. Ele é tímido. Que mais? Ele não engatinha ainda. Ele não engatinha, ele odeia ficar de bruxo, gente. Ele vira, ele rola. Ele fica, ele tá assim. É o de barriga pra cima. Aí o Gabriel rolou. Como é que ele faz? Gente, não é assim não. Eu, papai e mamãe virar ele. Não é assim não. Deixa ele... E deixar ele sentadinho pra secar, ele chora bem menos. Tchau. Ah, outra coisa. Ele é apaixonado nas meninas. Ele ama muito as meninas. Ele viu o espelho, tá dando tchau pra ele, neném. Se ele tá assim... Ah, ele tá usando fralda G e roupinha 9 meses, 12 meses. Ele tá com 8 meses só. E só tá com 8 meses, gente. E agora eu vou falar... Ah, gosta de um colo. Ah, ele gosta do meu colo, né? Ah, tem uma pergunta, mamãe. E o carrinho que a gente comprou, o Ultra Mega Blaster, bonitinho? É, ainda nós não usamos, mas ainda temos esperança, não é mesmo? Igual o C de amamentação, nós utilizamos muito ele. Eu já usei mais que o Gabriel, a Laura e a Helena juntos. Então. Eu juro, uso pra deitar nele de vez em quando. Porque as crianças não são chegar. Ah, não, o Gabriel até que usa. Pra poder ele apoiar usa as costas pra apoiar dele. Pra não bater a cabeça. Não pra mamar. Agora. Eu deito naquele. Ah. Olha a mascarazinha dele. Gabriel teve que ter isso, gente. Um mês, né? Menos de um mês, né? Vamos ver se o pé cresceu. Ah, vamos ver a curva dos meses. O pé. Cresceu! Nossa, cresceu muito, né? Olha. E a curva dos meses? Dos 5, 6 meses. Ai, mascarinha, gente. É fofo, né? Olha lá, vou falar. Com 5 meses, ele tava com 6,650. Oita. Com 6 meses, ele tava com 7,80.
Com 7 meses, ele tava com 7,990. Ele engordou praticamente 1 quilo. Meu Deus! E agora eu pesei, mas não pesamos ainda com o pediatra. Então, ah, mas fechou. Eu pesei, ah, ele tava com 9,100. O quê? Ele, haja abraço. É, ele engordou tipo mais de 1 quilo nesse gente, mês. Gente, por isso que eu não consigo pegar ele mais ou e menos. E de centímetros, ele deve estar com 72, um 72. Ele tá na curva, tá abaixo da curva, tá como? Ele, no peso. No peso, vamos ver que mais isso? Ou menos. Ó, ó o que aconteceu aqui nos 7 meses. Nossa senhora. Quando ele começou a comer, gente, ele come ele super começou bem. A comer as papinhas, né? É. Ah, porque... ah, deixa eu explicar aqui. Que ele tá com... Com 6 meses, eu comecei a dar papinha, gente. Eu até pensei em fazer o método BLW, mas ele enfiou um brócolis inteiro na boca, eu fiquei com medo. Não, foi o brócolis mesmo. É. Aí, então, até então ele tá comendo papinha. Mas, agora nesse mês, eu comecei a dar, então, tipo, a banana, assim, inteirinha pra ele. Então eu corto, inclusive minha mão, ó. Beterraba. Você é de pitaia. E ele está gostando muito. Ele tá gostando muito. Ele prefere assim, com ele pedacinhos pega o até. Manda pra dentro. Eita, na verdade, ele gosta de tudo. Ele gosta de comida. Arroz, massinha. Mas o que ele mais gosta? Pronto. Caldo de feijão. Ele ama caldo de feijão. Né? Igual a quem? Olha só, outra coisa. Ele teve o primeiro Halloween dele. Ah, verdade. Já teve a primeira boia. E a primeira, boia de banheira. Primeira boia de banheira. Primeira boia na piscina. Primeira vez. Ele piscina, só não entrou no mar, porque o mar tava melhor. Mas ele molhou até os pezinhos. É, o pé ele molhou. O pé meio molhou. Sem querer, ele molhou. Vamos ver como é que tá aqui a curva agora. Aqui. Ah, do tamanho, né? A curva do pé. Primeira vez na areia, escondido. Ah, tá chegando o primeiro Natal dele, meninas. Primeiro dia das crianças. Aqui, ó, vamos ver. 8 meses, 9 quilos, mais ou menos. 9 aqui. Esse é o do com 8 meses. Ele passou, gente. Subiu. Nossa, aqui, ó. Nossa, mas sua mão é de... Ele tá acima da média. Se ele tiver com realmente 9 quilos. Mas a mão é de... Ah, tá, mas e da altura? E da altura? A altura ele é acima, ó. Na verdade, se ele engordar, não tem problema. Porque ele tá aqui acima da média. Ah, mas ele tava baixo, né? Ele foi passando, ó. Foi. Ah, nhanhanhanhão. Que mais? Papai. Ele adora batatinha, 1, 2, 3. Batatinha, 1, 2, 3. Ah, ele gosta. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ah, ele não dorme a noite inteira, ele acorda uma média de... Uma média de 3 vezes, assim. Porque ele gosta de, assim, ó. Ó, tem uma coisa que ele não fez ainda, mas ele tá doido pra fazer. Engatinhar. Andar no carrinho seus lá fora, com o carrinho elétrico. Meu ele Deus! Ele vê as meninas passando e ele fica não, bem louco. Eu posso segurar ele. É. Não. Eu pôr o bebê conforto pra ele no carrinho. A cadeirinha. Ah! A gente trocou a cadeirinha dele, ele não anda mais no bebê conforto, porque ele odiava o bebê conforto, então bebê, ele não trocou a cadeirinha. Bebê ele desconforto. Ele acha que alguém fez um totô. Seu. Ah, o totô dele, mamãe. Falei do totô dele. Ah, é. Oh. Quando a gente começou a introdução alimentar, ele ficou muito ressecado. A gente tentou de tudo. Ameixa. Era igual o cabrito, fazia as bolinhas. Aí, a gente fez o quê? A gente tentava dar água, né? Porque era a única coisa que faltava. Água, ameixa. Aí agora, fibra. Nesse mês, ele começou a aprender a beber água melhor. Então, porque só o meu leite já não era suficiente a quantidade de água, né? Ele até puxava muita água, né? Ele puxava ele e cuspia. Cuspia tudo. Fazendo bagunça. Mas aí agora ele aprendeu a engolir. Meu Deus! E ele aprendeu a morder tudo que ele veio na ele a arranhar. Olha o braço. Nossa, da mamãe. Mostra o braço. Arranhar. Pelo amor de Deus. Ele fica mamando e beliscando. É belisco. Ah, deixa eu contar um fato aqui que aconteceu. O Gabriel, a gente deixou ele deitado aqui na cama. Eu dei um dia um papelzinho pra ele pegar e ele engasgou, gente. Um papel. Ele mordeu, arrancou um pedaço.
Foi muito tenso. Esses dias atrás, a gente foi dar um banho nele por um segundo, deixamos os dois anjinhos sozinhos. E o que, que aconteceu, dona Laura? Ponto no queixo. Ponto no queixo! Ponto! Ponto pro queixo! Então, eu acho que a gente já falou todos os pesos, né? Já! A partir de agora a gente vai mostrar mais vezes, mas é que a gente vai fazer um resumão, né? Mas todos os meses que passar, a gente vai mostrar pra vocês. Olha o tamanho que tá esse nenê, ó. Nossa Senhora! Olha o tamanho desse nenê. Gabriel! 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 Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Muita gente estava perguntando se a gente não ia mais fazer o acompanhamento do Gabriel. Nós vamos voltar a fazer. Porque a gente meio que se perdeu aí. Tinha muita coisa pra fazer. Tarefas das meninas, coisas assim. Verdade, tarefa. Tarefas, provas, atividades. Oh, e aí? Pula o dia inteiro. Tem uma tarefa de casa. Tem uma tarefa de casa? Então vai, ó, pula, meninas, igual ele, de joelho, assim, ó. Um, dois, três e pula, pula com o Gabriel. Pula, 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 pula. Então é isso. Não esquece de deixar muito like, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Dá tchau. Tchau. Dá tchau. Tchau. Parabéns. Primeiro parabéns. Olha o papai, olha o papai aqui. Agora tchau. Olha o papai, dá tchau. Vai. Tchau. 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 Gabriel, Gabriel. Tchau, pessoal. Gabriel.